Agora você sabe quem coloca aí dentro da sua casa para trabalhar? Quem é, por exemplo, a sua diarista? Você sabe onde ela mora? Você sabe a sua empregada, os antecedentes dela? Antecedentes que eu digo não são criminais, não, gente. Nós estamos querendo levantar aqui suspeita sobre toda a categoria dessas profissionais, empregadas domésticas, trabalhadores em zeladoria, né? Nós estamos querendo generalizar. Mas é importante, antes de contratar qualquer funcionário, né, na verdade, né? Saber onde ele passou antes, procurar referências anteriores, porque tem em Bauru uma falsa doméstica por aí, viu? Ela já enganou muitas famílias, ao menos três. Três que procuraram a polícia, mas eu não tenho dúvida que são muitas mais as vítimas dessa ladra da mão leve, né? Faxineira ligeira na limpeza. Numa das casas, ela furtou tudo que conseguiu carregar e teve até na geladeira que ela comeu. Tava com fome, comeu tudo, levou o que pôde também. Nós vamos ver imagens, inclusive, de circuito interno que mostra ela entrando com a roupa, saindo com outra. A coisa é grossa. Vamos ver a reportagem. As câmeras de segurança do prédio mostram o momento que a mulher chega para trabalhar. Ela vem acompanhada de uma criança. Repare que horas depois, sai com roupas diferentes, carregando uma sacola. Ela chegou e ela ficou em casa, ela ficou sozinha praticamente. Nesta outra residência, a criminosa agiu da mesma maneira. Chegou para trabalhar demonstrando muita confiança. Comeu quase tudo que estava na geladeira, como esses iogurtes. Deixou a pia do mesmo jeito que estava. Depois, veio para o quarto. Aqui ela trocou de roupa, deixou as antigas em cima da cama e furtou vários objetos. Ela levou dois secadores. Levou três chapinhas, levou bolsa, levou batedeira, levou corrente de ouro, levou todos os meus perfumes, roupas da minha outra filha que mora aqui também, levou bota, celular, carregador, levou bastante coisa da minha casa. Tem quase 2.000, se não chegar 2.000 que ela levou embora daqui. A mulher se identifica apenas pelo nome de Andréia. Ela também usa um número de telefone falso. O celular, na verdade, pertence a este homem. Mais de 15 pessoas já me ligaram, perguntando, dizendo que é vítima dessa Andréia. E o senhor também é uma vítima? Eu também sou uma vítima. Ixi, mais de 15 pessoas, então, já procuraram esse senhor. Ela deu o telefone de um senhor para quem ela havia prestado serviço. Esse senhor também, ela deu uma rapelada na casa dele, essa tal de Andréia, né? E aí ela passou o telefone dele, qualquer coisa vocês me ligam, você fala, ah, brincadeira, mais de 15. Três, por enquanto, que procuraram a polícia. Gente, vamos prestar atenção, né, em quem você está contratando. Ah, eu conheci aqui, bateu na porta da minha casa, você vai botar para dentro para fazer esse serviço. Não é bem assim, né? Nós vamos conversar agora ao vivo com o repórter Fernando Daguano, que está com um delegado da Polícia Civil, que vai trazer, inclusive, mais informações de como, né, Fernando, contratar esses profissionais. Boa tarde, Fernando. Boa tarde, Rodrigo. Boa tarde para todo mundo. É isso mesmo, é preciso ficar atento. Agora, Rodrigo, a polícia vai usar essas imagens do circuito interno de segurança para tentar identificar essa mulher. Eu estou com o doutor, o delegado do primeiro DP. Doutor, quem viu essas imagens, de repente, foi vítima dessa mulher, mas não procurou a polícia, é importante fazer isso. Assim, a orientação que nós damos é quem foi vítima dessa mulher, que compareça a qualquer unidade policial e faça o registro de ocorrência. Doutor, agora é importante ficar atento a quem a gente coloca em casa, não é isso? Assim, é importante que você procure ver junto ao sindicato dos empregados domésticos, que eles têm informações precisas para saber dessa pessoa, onde ela trabalhou. Você, geralmente, ter referência de uma pessoa que conhece, procurar ver a carteira profissional, se ela parou muito no serviço ou não, os documentos dela, até antecedentes criminais e checar, inclusive, essas referências que ela dá e saber efetivamente quem ela é. Tá certo, obrigado pela sua entrevista, doutor. Rodrigo, eu volto com você. É bom ficar atento então, hein? Sempre muito atento, muito obrigado, Fernando Daguano. É o doutor que participou com a gente, trazendo aí as informações. Gente, pelo menos 15 vítimas, né? Foi o que disse aquele senhor que participou da reportagem. Ao menos 15 pessoas telefonaram para ele. Pô, cadê a fulana de tal aí? Cadê a tal da Andréia, né? Ei, lá, essa menina deve ter feito um corre lascado pela cidade.